Sua arte violada.
das mais carreira, tradição ou lei, princípios de muitos anos. Troféus e tem corações, estas nossas tradições só fazem enaltecer os povos açorianos. Sempre uma porta aberta para a desgraça entrar a cada hora do dia. Mas a cada hora que passa eu peço a Deus a graça de um ouro aqui reinar nesta linda poesia. Esta vida atribulada de tormentos arrastada, para te custar acreditar que nunca por aí. Somos filhos da pobreza e inteiros da tristeza. Vamos dançar e cantar enquanto estamos aqui. Óbvia noite ser linda, tristeza ser alegria, é para serem a luz, o batismo a comungão. Óbvia terra para ser guerra, os oceanos a terra, mas quem não crê em Jesus, jamais terá salvação. Senhoras e meus senhores, não saiam do vosso lugar, porque dentro de alguns minutos, alguns atores astutos no palco vão atuar. Por favor, compreensão e um pouco de atenção, pois tudo iremos tentar. Se nos faltar algum fragmento, palavra que eu ouvo lamento, mas sei que nos vão desculpar. O texto desta narração é apenas uma fração de um drama emocional. Destinos marcados, assim chamado. O caso inédito que foi passado na nossa Marinha Mercante. É, no resumo global, uma parte integral, uma história bem mesquinha. Sem mais qualquer comentário, teve um mar como cenário e o palco foi a Marinha. Apresenta antecipadamente o pessoal componente do ato estativo. Alguma deficiência, eu peço muita prudência e que seja compreensivo. Bernardo, capitão armador. O lutador Raimundo, o lobo da armada. Henrique e depois Alfredo. Dois grumetes sem terem medo e Luísa, a mão dobrada. Passaram na Marinha Mercante, ouvi
estava predestinado por Deus a maldita sorte. Não fim todo desventado, o destino foi mais forte. Contra-me doente, cansado e velho, chocado de ir a freira, a morte à minha porta está rodando. É tempo de ir pensando no futuro de minha filha, no regresso do ultramar. Não veio muito tempo a matutar, nem que lanche de ver. Pensei em rico meu sobrinho, só eu que raro a tempo e o amor que merece. Desembucha, capitão amigo, fala abertamente comigo, se sincero, não tenhas medo. Henrique, não morreu vindicado. Seria um casamento falhado, porque Luísa ama Alfredo. Não se espere, capitão. Nos negócios de coração, ninguém se deve meter. Amam-se desde crianças com fervor. Todavia, são laços de amor, gostosos de desfazer. Deixem isso a meu cuidado. Sou capitão preparado para o mastro da vigia. Com os meus estratagemas, resolvo os problemas com muita diplomacia. Garanta-me, Raimundo, mesmo a rastejar o mundo, não dou consentimento. Serei o pai mais mordaz. Não casarás, não levarás, não consinto o casamento. Faço projetos às vezes. Luísa, dentro de meses, deve ficar casada. Consoante a minha idade, julgo que a minha vontade deve ser respeitada. Procure esquecer. O bom é não se meter para não fazer sujeira. Deixa aí escolar. Se tiverem de casar, casam da mesma maneira. Henrique é boa praça, grudento da melhor raça, por mim o escolhido a Deus. É diferente dos demais, com criticados morais que superam o Alfredo. Foi enviado ao receio. Não se tira o direito que um bom pai possa ter. Nunca fui precipitado. Isto é dinheiro contado, sei o que tenho a fazer. De mim irá dinheiro. Até mesmo esquecer este pensar aos. Até posso garantir, saberei como agir, quero lhe dar no futuro. Não se inerve, capitão. Interessa-se contra a saúde. É da minha alerta. Não vale a pena escolher. Eu sempre ouvi dizer que não discordo. Pouco acerto. Quem tem filhas para casar, deve sempre investigar para não ser enganado. Vou fazer um relatório. Procuro no escritório, que é sempre bem informado. Vou fazer então mal feito. Esta história da matriza quer destruir o amor entre Alfredo e Luísa. Ai, tudo diz que Alfredo é o rapaz indicado. É filho dela o segredo, bebe agora o culpado. Olá, amigo Alfredo. Estranho encontrar-te cedo, colega da minha estima. Talvez possas informar onde posso encontrar Luísa, a minha prima. Estive há pouco com ela. Está cada vez mais bela, um encanto para mim. Vou dizer-te, serei franco, ficou sentada num banco, deixei-a lá no jardim. Alfredo, diz a verdade, fala com sinceridade. Isto não te escandaliza? Um marinheiro não mente. Gostas verdadeiramente da minha prima Luísa? Que pergunta idiota! Eu amo aquela garota de todo o meu coração. É a mulher mais amada do mundo. O bom era se Raimundo convencesse o capitão. Raimundo tudo consegue. O caso está bem entregue. Tudo vai conciliar. Nada foi esclarecido. Mas eu estou convencido que não vai haver azar. Eu tenho a impressão que não há qualquer razão que me faça discordar. Há dias numa sondagem encontrei uma viagem que me fez desconfiar. Não desanimes, rapaz. Esse amor não se desfaz. É gostoso de romper. De facto, a barra dura. Mas Luísa é segura, nunca se deixa vencer. Acredita-me, Alfredo. Desvendar o segredo, vais enfrentar o perigo. Eu conheço o capitão. Estarei de prevenção. Sei que és um cordial amigo. Nós não metes companheiros de esperado. Luísa quer desvendar
falei do nosso amor, mas não me deixava falar, nem se podia notar indícios de bom humor. Ai, muito já tinha contado, sobre nós tinha falado, mas conversas de amigo para amigo. Meu pai irá procurar-te, aqui ou em qualquer parte, pretendo falar contigo. Coragem, Luísa, coragem! Marinheiro de primeira viagem, é que tem medo do mundo. Eu te amo, loucamente. Deixa falar esta gente. Bem, Israel, contei-lhe que vocês se amavam, que apaixonados estavam. Ficou com a cabeça quente. Como sabem, é teimoso. Por nada fica furioso, capaz de matar a gente. Disse-me que tenho tudo previsto. Já resolveu tudo isto no regresso para Moçambique. É problema resolvido. Escolheu para teu marido o seu sobrinho Henrique. Tem a opinião formada e quer que seja respeitada e isenta de preconceitos. Ela é de não ser exigente e que se encontra atualmente no gozo dos seus direitos. Alfredo, preciso falar. Desculpe incomodar-te e na conversa intervir. De algo estou informado. O assunto é delicado, por favor, queiram ser. Vem de morto uma morte. Não me importo que discordem do que eu estou a pensar. É delicado, senhores, estes más conquistadores, mas isto vai acabar. Está no Porto de Leixões, o perigo Luís da Carros, que larga dentro de uma hora. Minhas ordens são imutáveis, nunca fui inalteráveis, faz as malas sem demora. O barco vai à Suíça, com uma carga de cortiça já devia ter largado. Enquanto tu devaneias, poderás mudar de ideias e esquecer o passado. Compreendo, capitão. O motivo dessa expulsão é não se desfazer da vontade. Não quero fugir ao zero. Já sei o que quero fazer. Começo da maldade. Compreendo as instruções. Irei no Luís de Camões, mesmo preso à escotilha. Para si, ficam os remorsos. Mas se escapar com os ossos, aprendi a sua filha. Se o seu plano falhar, com ela é que vou casar. Hei de voltar para vê-la. Nada me desmoraliza. Eu amo muito a Luísa. Isto não me faz esquecê-la. Faça como quiser, capitão. Tomou essa decisão. Obedeço. Sou ordeiro. Um capitão de valor. Nunca destrói um amor, nem mato uma basta, meus chassóis. Não me digo explicações. Não me dou este direito. Sabes bem que eu sou teimoso. Um pouco escrupuloso. Não me falo só respeito. Digo antes que esqueça. O mar refresca a cabeça, que passei de maratia. Felizmente ainda mando, tenho as rédeas do comando de ti e de minha filha. Falei com o comandante. Podes estar confiante, já tens autorização. Eu tudo por ti faria, mesmo não admitia que me dissesses que não. Cumpre as suas ordens, capitão. Levarei no coração a ideia de voltar. Não quero favores seus. Quero a justiça de Deus para poder-me ajudar. Leva estas ilusões para bordo do Camões no teu saco de bagagem. O escaleiro está no cais. Caso não te deixe mais, voltes de boa viagem. Alfredo, tu estás tristonho. Tu que és alegre e risonho, o que te aconteceu? Tens problemas com a miúda? Precisas da minha ajuda? Quem te vai valer sou eu. Embarco já no Camões. Teu tio, sem ter razões, pratica essa injustiça. Para eu estar ao meu lado, vai mandar este lado para os Alpes da Suíça. Adeus, não te vejo mais. Somos amigos leais da mais elevada estima. De ti, nunca mais me esqueço. Por Deus, Henrique, eu peço, proteja-te, meu primo. Vai, Alfredo, descansar. Estarei sempre a seu lado, para impedir o juízo. Desprovido de maldade, com toda honestidade, farei o que for preciso. Lembre-me de tua separação. Desculpa, mas acordado, se algum dia mal te fiz, Henrique, dá-me um abraço, que nunca se rompa este laço e sejas muito feliz. Alfredo, és esperado.
triste vida. Que enganos! Se eu tivesse 20 anos, não deixava sozinho. Que maniado capitão, querendo dar para a mão, casá-la com o sobrinho. Não o tornarei a ver. Tudo pode acontecer. Nunca se sabe o futuro. Quem é a assassina? Que ela é tão repentina? O capitão foi bem duro. E parte exagerou. Não sei para que aplicou tamanha barbaridade. Se fosse pessoa amiga, deixava a rapariga casar à sua vontade. Já está bem escalando. A deixar atrás uma mulher. Entre lamúrias e choro. É um ingrato. Um tratante. Desesperante. Aceitar o namoro. São dois rapazes legais, com genes especiais e boa reputação. Amigos inseparáveis, com decisões impecáveis, ambos do mesmo padrão. Repito, torno a dizer, não o tornarei a ver. Deus sabe se há de voltar. A correr, irei ao cais. Se as outras coisas mais, e ver o estado do mar. Estás mal disposto. Notei logo no teu rosto, desde quando me encontraste. Tens os olhos rasos de água, como quem sofre uma mágoa, da impressão que choraste. Chorei, Luís, chorei. Nunca mais me ouvirei o timbre daquela voz. A lamentava dizer, mas tu deves saber, Alfredo, já não está entre nós. Então, para onde foi? Até a alma me doi. Ouvindo nesta notícia, de certeza castigado, talvez por ter praticado algum ato de malícia. Menina Luísa, o caso é bicudo. Não pôr ao facto de tudo. Falar-me com toda a franqueza. Pôr a mentira do lado. Dizer o que há passado. Deitar as cartas na mesa. Para a Suíça, Alfredo vai! Fala de seu pai! Oficial minha. De facto, não se tolera. Foi a ordem mais severa aplicada na marinha. Não encontramos razão da parte do capitão que sentiu a vista. Separado de Alfredo, no mais terrível degredo, bem longe da nossa vista. Vai para o teu quarto, Luísa. Já não estás indecisa do qual me esteve a contar. Tenho fé na Virgem Maria. Quem sabe se um dia o poderás ver voltar. Já levantaram a barra, o brinco se agarra, debaixo da temporal. Está escuro, vai chover, só Deus os pode valer. Quanto tempo tornou-se mal? Oh, morte que vais no vale, nem ao menos pude abraçá-lo, num adeus da despedida, apertar aquele santo, a quem eu adoro tanto, ao freio da minha vida. Que temporal se levanta, o vento se agiganta, prenúncio da tempestade. Senhora da boa viagem, dai a todos nós coragem. Seja feita a vossa vontade. Ninguém é como ligar. Um caso que alterou o meu sistema nervoso. Luís,
Vamos deixar. Muito em particular, o assunto é melindroso. Desprovido de maldade, fala a tua vontade. De mim não escondas nada. Desde que não me insultes. Raimundo, nada ocultes. Para tudo estou preparado. Custa-me te contar, mas não devo voltar aquilo que se passou. Ela me estava a dizer, mas tenho que fazer. O Luís de Camões naufragou. Oh, Virgem Nossa Senhora, socorrei-nos nesta hora. Senhora da Conceição, Imaculada Maria, Nossa Senhora me guia, mãe de todos salvação, Alfredo da minha vida, agora fico perdida, desamparada no mundo. Os sonhos não me enganaram, como foi que te contaram, como soubeste, Raimundo? Integrante confusão, na taberna do Frazão, um gourmet comentou, não sei dizer quanto, mas estava no comando. Quando o telegrama chegou? Quero mais informações. Vem ao Porto de Leixões, fala com o marinheiro da galera. Procura saber ao certo. Depressa, é aqui perto. Ficamos à tua espera. Se o Camões naufragou, naturalmente chegou o bonito a dizer. Não vamos exagerar. Temos aqui a guardar. Raimundo já para saber. Luísa, resignação. Domina o tempo de ação. Tudo se vai confirmar. Eu não arredo daqui. Estarei perto de ti para conforto te dar. Agora sou felicidade. Fugir deste mundo. Matar-me. Acabar com essa dor. Tirar do meu pensamento este enorme sofrimento causado pelo amor. Vai dizer que tu cais. Pessoas nos jornais. A notícia divulgada. A rádio comunicada. Tudo vai acreditar que foi pela madrugada. O povo com as ruas, lamentos, crianças nuas. Uma autêntica confusão, um ciclone a 100 milhas, em direção às Antilhas, morreu a tripulação. O capitão vai contar aquilo que improvisa, mas não desista em casar, o ele que improvisa. A notícia principal vem na primeira coluna. Tem más averiguações. Perco a carga do Camões, parte da minha fortuna. Deixamos isto. Espero que concordes comigo. Pensa bem o que te digo. O assunto é importante. Uma simples sugestão. Aliás, tenho a impressão que te interessa bastante. As suas ordens, pai. Qualquer coisa me reterei. Mas diga. Faça-me um favor. Sempre fui obediente, atencioso e prudente. Encontro-me ao vosso disposto. É tempo que tens de pensar. Creio que não vais recusar aquilo que te proponho. Estou perto de morrer. Mas antes queria ver que ali estavas tu. Tua mãe, quando morria, abraçada a mim, pedia numa voz que suavizasse, que muito em ti pensasse, que no mundo te guiasse, minha querida. Já tanto nela pensei, nunca mais esquecerei os conselhos que me davam. Ainda ouço sua voz. Se estivesse entre nós, eu nada disso passava. Satisfaz o meu desejo. Talvez nunca mais te veja, vou morrer a moção. O mal que te fiz não me esqueço. No fim da vida te peço que caches com ele. Pai, tu foste cruel. Autoritário e fiel, que só desgosto me destes. Estes problemas são teus. Irás dar contas a Deus do mal ao bem que fizeste. Depois da alma perdida, a que vais no fim da vida, à procura do perdão. Foste mau pai, um traidor. Roubaste todo o amor que eu tinha no coração. Quando andaste ao Alfredo para morrer no Gredo, tu não pensavas assim. Depois do mal cometido, acabais arrependido, vendo a vida no fim. Aceito, pai ditador, e
depois de tudo, mas pronto. Foi tudo mal planeado. Devias ter-me matado. Talvez não sofresse tanto. Dá licença, capitão. Desculpa a interrupção. Não tenho este direito. Mas chego a desconfiar. Estavam a falar algo a nosso respeito. A verdade, minha prima, de conceituada estima, amável, digamos assim, mera curiosidade, adoro publicidade, o que falava de mim? Meu pai chamou-me a atenção. Fez uma declaração. Esquecê-la. Não consigo. Olhava a realidade. Era de sua vontade. Se o casasse com ti. Já deves saber, Henrique. Embarco para Moçambique. Lá acabarei os meus dias. Uma obsessão de fanatismo. Se casasses com Luísa, o problema resolvias. Com os tempos gostas dela. Sentes afeição por ela. O teu rosto eu percebi. O amor cria raízes. Poderão viver felizes. Ela vai gostar de ti. Marcamos o casamento. Temos o consentimento. Não podemos recusar. Por acaso, dois priminhos. Um bom casal de cumbinos que fazem um belo par. O casamento seguro, sujeito a fracassar, a Deus pertence o futuro, o destino vai mandar. O capitão faleceu na sua terra natal, muito a marinha perdeu. Nunca mais a vi sorrir. Na boa disposição torna a vir. Totalmente distinto. Parabéns, meu Luísa. Que de certo é o que idealiza. E faça feliz seu primo. Obrigado, amigo Raimundo. Muitas voltas dão o mundo. Neste espaço divino. Estava predestinado. Casamento improvisado. São caprichos do destino. Depois da morte do capitão Bernardo, a vida tornou-se um fardo. Gostoso a carregar. Ainda ouço aquilo falar tanto. Que Deus lhe deu um eterno descanso e o tenho de voltar. Henrique, até marcado, já devia ter voltado. Estou num pedido constante. Preciso falar com ele, mas muito precisa dele, a nossa marinha mercante. Ai, mundo, confio em ti. Uma carta recebi, entregou-me com frente. Prova por várias razões, do naufrágio do Camões. Alfredo é sobrevivente. Está aqui a dita carta. Estou esmagada e farta de tanto padecimento. Reflati depois de eles. Tudo pode acontecer. Tenho um pressentimento. Luísa, não sejas crente. Esta carta só desmente a verdade genuína. Chegou no último ano. Está tanto disparado. Estão a brincar, menino. Raimundo, eu desconfio que deve estar no navio. Alfredo é leste e ativo. Tudo leva a acreditar que eu sou capaz de jurar que ele se encontra vivo. Tem fé em Deus, criatura, Alfredo Segadura, uma astúcia limitada. Eu tudo isto presinto, é oficial instinto da nossa guerrilha armada. Como irei proceder? Seria melhor morrer do que cair nessa rede. Estou num beco sem saída, inocente estou metida. Entre a espada e a parede. Ai, que regresso de Munique, com tarde chega mais cedo. Primeiro chego o Henrique, e depois chego o Alfredo. Totalmente escutado. Precisas de descansar. De facto, deves estar na viagem saturado. Realmente estou cansado. Há tanto tempo embarcado, a vida perde o valor. A saudade é imensa. Mas vou tirar uma licença para gozar o nosso valor. Francamente vou dizer,
não quero permanecer envolvido nesta trama. Vou estreitar estes laços, quero encontrar nos braços da esposa que me ama. Voltei por uma razão, mandou-me o meu coração. Digo-te sinceramente, lembrava-me sempre de ti. Na tua ausência sofri por te amar tão loucamente. És amável, generoso, de alma pura, bondoso. Eu não nasci para ti. Mereces ser mais amado, um amor mais dedicado. Perdoa-me se te ofendi. Henrique, será possível? Com uma notícia horrível, há poucos dias chegou. Tudo diz que não morreu, ao frente sobreviveu, quando o Camões naufragou. Chegamos agora ao fim, estou a teus pés, vinga-te de mim. Não sei o meu peixe, o que irá acontecer? Entre vocês vai haver o mais terrível ciúme. Tudo se vai complicar, tenho que justificar. A verdade vou expor, que a situação terrível. Vamos fazer o possível para evitar o pior. Esta carta recebi, demoradamente li, vai provar o imprevisto. Brevemente chegará. Agora como será o final de tudo isto? Então, nós estamos casados? Por Deus, unidos, ligados, nós juramos cara a cara. Com vidas organizadas, mas são águas passadas. Só a morte nos separa. 2 anos que já passaram e ainda não acabaram os amores por Alfredo. Fico de assassinar, por provas que fui usar como fútil brinquedo. Se por acaso vier, dá-se lá como bem quiser. Pode à vontade escolher. Não faças as coisas feias. Vai trazer novas ideias que o farão esquecer. Alfredo vai entender com farda de apelinha. Cada aventura, fugir numa caravana, não podia suportar. Eu não conseguia ficar por mais tempo fora dela. Sempre fostes de mim. Não devias ter fugido. A tua chegada se aguarda. Estou sem compreender. O que queres dizer? Este uniforme, esta farda, como ganhaste então esta tua promoção, um posto tão elevado? A Virgem quis proteger. Eu não esperava ver oficial graduado. Eu tudo vou explicar. A sorte quis premiar todo o esforço que fiz. Agora está do meu lado. Fez do maior desgraçado um homem provo e feliz. Reparei quando me viste. Ficaste com cara de triste. Uma feição contraída. Demonstras pouca clareza. Parece a mesma tristeza do dia da minha partida. Afeta bem esta mão. Sou o mesmo cidadão, uma mesma polidez. Eu estou mais experiente. Alfredo, o vosso cliente, que nunca se esqueceu de vocês. Quero agora informações, uma troca de impressões para este bem cá. Encontro aqui o vazio. Ainda não vi seu tio. Luísa, onde está? Luísa, há pouco saí. Há bocado que parti. Vive connosco aqui. Meu tio, este morreu. Há um ano que faleceu. Sem nunca falar em ti, Luísa. Quero encontrá-la. Fugi para abraçá-la. Beijá-la mais uma vez. Se vivesse o capitão, agradeci ao Cabral tudo aquilo que me fez. O Camões quando libertei. Henrique, nunca pensei a esta terra voltar. 2 anos e tantas saudades. Deve haver novidades. Muitas coisas a contar. Onde está o velhão? Quero dar-lhe um abração. Até partir da espinha, o grande marinheiro foi o meu companheiro que eu encontrei na marinha. Raimundo era dos nossos. Quero apertar os ossos àquele velho talento que vai ficar atrapalhado. Quando encontrar Ferrado, parabéns, senhor presidente. Conclusão e indicativo. Luísa, irá comigo. Esta ausência me flagela. Eu tenho que cá voltar.
não poderia suportar. Eu não sei o ver sem ela. Raimundo nunca compara. És bonito assim fardado. Como é que tens passado? Parabéns, senhor tenente. Conta-me a tua aventura, aquela viagem insegura que te fez sobrevivente. Conta-me como escapaste, como foi que ganhaste esta fada, tenente. Já morria de saudade. Esta nossa amizade tem um enorme poder. Cada dia que passava, o vencido eu ficava, que morria sem te ver. Nada da química, nunca esquecida. O dia mais negro da minha vida, 4 de abril, primavera fria. Nunca te vi o mar, sabes como sou. Felizmente, aqui estou, o homem salvou o dia. E tu e Raimundo, mergulhado no mar fundo, eu evocado a vocês. Todos os planos falhados, não fico a demandar, fica para outra vez. Quando o Camões naufragava, o mar ao lado passava, era o dos navegantes. O mar não foi. Um colete salva-vidas salvaram alguns navegantes. Dias depois, a bonança. Desembarcamos em França, cursei a escola naval. Com muita aptidão, ganhei esta promoção a regresso e oficial. Quero agora novidades, fresquinhas, puras verdades. Como nós, amigo, coisas extraordinárias. Tu sabes duas e várias. Vamos lá, conta-me tudo. Nada de extraordinário. Apenas um comentário, 100% com razão. Coisas da antiguidade, mais velhas que a saudade que sinto do capitão. Talvez não me compreendeste. Ainda não me respondeste à pergunta mais precisa. Nada afeta os meus pais. Eu exijo a que me fales respeito de Luísa. Aqui a vida mudou. Tudo se desmoronou. Os ventos te levaram. Casaram Luísa e Henrique. Morro bem em Moçambique. As coisas todas mudaram. Confio em ti. É verdade. Falas com honestidade. A sério que se amaram? São vossas estas mulheres. O meu coração tu fez. Quando dizes que casar, parece um pesadelo. Onde está? Quero vê-lo. Eu venho para o que for. Este homem o detesto. Jurou-me que era honesto. Mas não passa de um traidor. Eu amo esta mulher. Vingar-me-ei se puder. Quem te garante sou eu. Com ela, quero-me falar. Talvez eu irá negar aquilo que me prometeu. Alfredo vai procurar Luísa qualquer altura, disposto a praticar toda a espécie de loucura. Ninguém se deve meter, hoje não se usa o amor, porque às vezes pode haver momentos de solidão. Como vieste, Alfredo? Não te esperava tão cedo. Não avisaste ninguém. A tua carta dizia que chegámos qualquer dia desta semana que vem. O amor é mais potente. Escapei furtivamente do louco para te abraçar. O regulamento ordem. Estamos de quarentena. Não podias embarcar. Ansioso por te ver. E nada me pôde deter. Imagina o que passei. Para não servir do nada. Porque encontro casada aquela que sempre amei. Casei, Alfredo, a verdade. Fui eu por minha vontade. Meu pai fez-me este pedido. Levada na ilusão. Que toda a tripulação do Camões tinha morrido. Fui arrancado daqui. Com um pensamento em ti, no auge dos meus desejos. Regresso agora a sorrir, julgando outra vez em ti, calor dos nossos beijos. Esquece, meu bom Alfredo. Eu persinto, tenho medo. Estou tanta coisa a pedir. Não estrague a nossa vida. Eu te peço encarecida. Pensa no que vais fazer. Luísa, só no 2 anos fora de ti,
nunca foste esquecido. Imaginações, quimeras, convencido que tu eras mulher da minha vida, agarrado ao cabrestante, pensava a cada instante que morria sem te ver. Mas se perdesse o futuro, Luísa, por Deus, eu juro que eu preferia morrer depois de termos mortos, enquanto os laços rotos do nosso amor profundo. Nada disto realça, tu és a mulher mais falsa que eu já encontrei no mundo. Não digas mais, não me ofendas, eu peço que compreendas. Procura ser razoável. Estava farta de sofrer. Um dia queria ter uma relação estável. Vivia desesperada. Queria sair do nada. Digo a verdade sem graça. Casei-me para fugir. Para um dia não cair na prostituição, na desgraça. Dava-te um nome honrado. Agora, tudo acabado. Mais nada se realiza. Que eras minha, juraste, mas não cumpriste, casaste. Fui enganado, Luísa. Loucamente enganado, certas vezes desenhado. Uma Vênus, uma rainha. Afinal, enlouqueceste, o passado me esqueceste. Sabias que eras minha. Ai, recuso, Alfredo. Os limites eu exerço. Ó, bebida, que sufrágio. 2 anos de viúves. Julgava eu que talvez eras morto no naufrágio. Nada disso tu mereces. Agora é que apareces como amante primitivo. Convicta não consentia. Eu nada disso faria, sabendo que eras vivo. Não tenhas ódio em mim. Embora culpado fique, indiferente e frio. Foi a maior decepção. Tudo em consideração. A vontade se tinha. Chorava a cada momento. As mágoas, o sofrimento, com angústia e frustração. Massacrada aqui estou, por um pai que apunhalou o meu pobre coração. Não devias ter voltado, não remexas no passado. Aceita a realidade, tu tens de admitir. Não vais fazer ruir a nossa felicidade. Ainda não acabou. Vou vingar-me. Aqui estou. Não respeito as leis marítimas. A maldição do céu cai. O egoísmo de teu pai fez de nós duas vítimas. Belos tempos aqui passei. Brincávamos. Me apaixonando. Foi o meu tempo mais belo. Agora vem o rancor. É Henrique vou impor que me defronte em duelo. Quero saciar este desejo. Luísa, por tua vez, deixado a cada segundo. Da fronteira com a voz. Acredita, um de nós viva mais neste mundo. Pelo amor de Deus, te peço. Eu juro que não mereço esta fina liberdade. À noite, pelo estio, faz para o teu navio e esquece o passado. Quando partido estará, pensei que tinha deixado um amigo de verdade. Juro que não me esqueci. Aquilo que me prometeu, jurou. Levado pelo ciúme, Alfredo a cada segundo pensa cometer um crime mais genial do mundo. Essa ideia assassina não prova que és meu amigo. Jamais aqui estarei. Eu confesso que errei. Devo ser compreendido. Dai-me um suplício qualquer. Casei com esta mulher. Lamento, arrependido. Vou sair, mas vou voltar. E entre vocês vai ficar uma má impressão minha. Fomos colegas leais. Agora, companheiros rivais, podem sujar a marinha. Pelas 5 chagas de Cristo, Alfredo, não faças isto. Fico no mundo perdida. A mais tortura e tormento. Já basta o sofrimento que eu tenho na minha vida. Fracassei. Peço perdão. Eu juro do coração. Por meu pai eu fui levado.
vida. De tudo fui a culpada. Faz de mim o que quiseres. Sou a pior das mulheres. Sou uma doida varrida. Tu sabes quanto eu te amava. E por nada te trocava. Nem que me custasse a vida. Por Deus, retira o combate. Foste para o teu iate. E tudo acaba assim. É o que tens a fazer. Eu não posso ver morrer nenhum de vocês por mim. No calor da discussão, debaixo de uma tensão, de facto, fui leviano. Em parte exagerei, inconscientemente errei, mas o errar é humano. Retiro o desafio. Voltarei ao meu navio, quero estar de sempre. O meu coração magoado, deixando-o irrealizar o que sonhava na vida. Alfredo, quero ir contigo. Palavra não consigo. Esqueceste de que vi este velho marinheiro, seu fiel companheiro. Quero acabar de ti. Luísa, vou-te deixar. Todavia vou lembrar este triste episódio de mera casualidade. Julgava-te amizade. Para o barco, se quer dizer. O barco já vai sair. Aproveita. É a única chance. Vou com o coração ferido. A cicatriz. Felicidades, Luísa. Continua o teu romance. O Henrique aqui vem. A falar-se com quem? Mas orientado a bola. Vivo com medo dos amargos. Caminha para os barcos. Estás com uma pistola. Foi fácil de resolver. Não vale a pena viver neste massacre tirano. Não posso viver assim. Ninguém olha para mim como se eu fosse um ser humano. Alfredo, perdão, eu peço. Fui injusto, reconheço. Eu jurei quando partiste. Não passei de um falsário, um colega ordinário que não fez o que pediste. Meu tio, que Deus ao diabo levou, é que tudo isto tramou, sabendo o que queria. Tudo começou assim. Queria fugir de mim. Mas Alfredo, não podia. Encontrei a solução. Está aqui na minha mão. E tudo vai resolver. Para esquecer o que fiz, a consciência me diz: é preferível morrer. Mata-me. Mata-me. Fui um falso amigo. Mas antes houve o que te disse. Sem sombras de hipocrisia, o momento é decisivo. Se eu te julgasse vivo, a tudo isto fugia. O barco não espera por ti. Fujam, fujam para longe daqui. A vida não acaba assim. Esquece-me o que passou. A tragédia acabou. O barco já vai partir. Adeus. Adeus, Luís e Raimundo. Não vale nada este mundo. Rezem. Rezem bastante por mim. Oh, meu Deus! Que amargura! O que fizeste, minha? E para ti ficava uma loucura. Estou-se desgraçado. Porque aqui não vou. Yeah.
escondida, agora nesta despedida que eu não posso evitar, embora me custe tanto. Se não vos posso seguir, deixa-me o lugar em que vim, para com o posso ficar o divino Espírito Santo. É a aurora matinal que marca o perfeito dia. O maior ou mais pequeno que Jesus em Nazareno, o livre de todo mal e seja sempre o vosso guia. Veio o homem chorar, não se leste opinião se o invade a tristeza. Pois só alguém que ignora que tudo na vida chora, e além do coração é da chora na pureza. A saudade é um espinho que temos neste caminho, e as dias vão passar porque é assim a vida. Saudades do pai ao mar. Faz sangrar o coração, é uma lágrima perdida aos olhos que vai parar. Sei que quero esconder, tento a custo vencer esta dor sem ter vida e a vontade de chorar. Nós subimos a entrada e não trouxemos mais nada. Este é um medo de graça para todos te deixar. Que não podemos perder por curar desta terceira. Somos filhos de heróis, expulsamos os espanhóis, devemos enaltecer a ira cabria da feira. Isto são palmas passadas, mas que devem ser lembradas para nos engrandecer.
tem um sol junto toda a mesma canção. Nobre gente hospitaleira que também nos recebeu. Estivemos na passagem, trouxemos uma mensagem. Será a veia da praia do lindo Porto Judeu. É você com pizza, junto da mesma canção. Nobre gente hospitaleira que também nos recebeu. Sem mais pedidos, feliz por terem a vontade, disse-lhe, vamos comer o violão à casa e vou acompanhar vocês. Há muita necessidade de gente desta, para que o carnaval continue, continue e a gente precisamos continuar a fazer cozinhas mais ou menos bonitinhas. Portanto, a pessoal, bem senhor, uma salva de palmas.